revelava algumas respostas, ela estava mais do que disposta a confrontá-la com novas perguntas. Mas sempre houve uma única força unificadora na história humana. Um chamado que sempre uniria vocês. O surgimento de um inimigo em comum. Covenants. Quando o inimigo surgiu e declarou guerra contra a humanidade, vocês finalmente se uniram sob uma única bandeira. E as armas que construíram com tanto cuidado para controlar seus instintos mais básicos, agora estavam apontadas não para vocês, mas para um adversário mortal, em busca de um objetivo em comum: a sobrevivência de sua espécie. Então, como se tivesse sido despertada pela chegada dos Covenants, uma ameaça mais sinistra e antiga saiu de seu descanso.